com uma preguiça hoje. Que isso, amigo? Você está fraquinho, hein? Eu estou com uma dor nas costas. Au, au, au. Isso não é legal. Espera aí que eu vou te ensinar a ganhar uma super força. Você precisa se movimentar, parafuso. Vem, vamos fazer exercícios e você vai ficar muito feliz. Vem comigo assim.